bonito, bem bonito que ele é, bem bonito que ele é. Com os seus caracóis de ouro e o seu cordeirinho ao pé, e o seu cordeirinho ao pé. Não há nenhum assim, pelo menos para mim. Uma marcha, não é? É, sim, senhor. Como é que a senhora tomou gosto às marchas aqui da Ilha Terceira? Que eu vim para aqui, tudo que encontrei aqui, a tradição eu adorei e agora vou a tudo. E agora vai para tudo. E gosta disto, na Falha? Adoro. Ok, também sei que a senhora ajuda muita gente de Cabo Verde, não é verdade? É, sim, senhor. A senhora faz tudo e mais alguma coisa? Tudo e mais alguma coisa. Para chegar lá alguma coisa, não é? Sim, senhor. Olha, está de parabéns. Obrigado. E a sua marcha é muito bonita. E que corra tudo bem. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Seu cordeirinho ao pé, e o seu cordeirinho ao pé, não há nenhum.